Escolhidos para a plena realização espiritual. Título maravilhoso da célula desta semana, que está baseado nesse texto de João capítulo 15, verso 16, que diz: "Não fostes vós quem me escolhestes a mim, mas eu vos escolhi a vós outros e vos designei para que vades e deis fruto e o vosso fruto permaneça." Pastor Jefferson começou a mensagem dizendo que aqueles que foram lavados e redimidos pelo sangue de Jesus, eles são filhos de Deus, são filhas, deixaram de ser apenas criaturas e, como filhos e filhas do alto, dos céus, eles devem ter aspirações que também são celestes. Infelizmente, muitas vezes, embora tenhamos já experimentado o novo nascimento, a nossa carne ela tenta falar mais alto e dessa forma nos manter muito enraizados às buscas desse mundo, aos valores desse mundo. Então é importante nesse estudo nós levarmos as pessoas a pensarem, não é? Quais são as suas buscas, quais são as suas motivações, pelo que elas estão vivendo, quais são os propósitos de suas vidas. Esse texto, ele nos ajuda a pensar nesse assunto. Pastor Jefferson colocou aí duas questões introdutórias que também vão expandir a nossa reflexão. E a primeira delas é justamente essa: por que ele nos chamou? Bom, ele nos chamou justamente para vivermos para a sua glória. Ele nos chamou para sermos parecidos com Jesus. Ele nos chamou para que a cada dia o caráter do seu filho Jesus seja visto em nós. E seja visto não apenas naquilo que falamos, mas seja visto no nosso comportamento, nos nossos valores, na nossa cosmovisão cristã, no nosso discipulado radical, na nossa postura amorosa, mas ao mesmo tempo firme diante de tantas ideologias que esse sistema de morte tenta lançar sobre a nossa vida. E uma segunda pergunta, ainda a título de introdução, é: que fruto é este que nós devemos produzir? Na verdade, esse é o fruto de uma vida cristã que acontece na prática. Fruto de obediência incondicional à sua vontade. Fruto de um coração do qual fluem os desígnios de Deus, porque esse coração, ele é tratado pelo Espírito de Deus. Enfim, o fruto de um caráter. É um texto que possivelmente você poderá usar nesse estudo, querido líder e prezada líder, é Mateus capítulo 7, dos versos 15 ao 23, porque aqui há uma lista de ministérios, mas Jesus não diz que nenhum desses ministérios representa fruto. Então, inclusive, uma das perguntas para reflexão em célula é esta, se não me engano é a terceira: o que você pode ver mais em sua vida? Mais ativismo religioso? Simples práticas ministeriais desprovidas de uma vida com Deus? Ou você consegue ver frutos dignos de arrependimento, um caráter que tem sido lapidado à imagem e semelhança do Senhor e que, por isso, também se envolve com as questões do reino de Deus? Uma vida que está sendo impactada pelo agir do Espírito, que se parece com Cristo, ela vai querer se envolver na igreja, no reino de Deus. Mas só esse envolvimento sem a vida, meu irmão, aí é você querer ter a treliça sem a parreira, a treliça sem a videira. Então, vamos prestar atenção nesses conselhos bíblicos. E temos mais duas questões para a gente discutir em célula. Primeira delas: onde temos investido o nosso tempo e a nossa busca diante de tantas necessidades que o mundo tenta criar e impor para nós? E a segunda nos convida a ler o texto de Efésios 1:4 e responder: o que significa ser santo e irrepreensível? Pastor Jefferson também nos explicou que, em suma, ser santo não é ser perfeito, mas é ser separado. É ter um compromisso com o Deus que é santo e com a santidade de Deus, e não com o pecado. O pecado, ele até poderá acontecer como um acidente de percurso, mas pela graça seremos levantados e vamos romper com esses grilhões do mal para que a nossa vida, realmente, a cada dia, se torne mais parecida com Cristo. E na conclusão, você pode dizer que aquela cuja vida está alinhada com o propósito de Deus, que reflete o caráter de Cristo,
Essa é uma pessoa que tem a garantia de que as suas orações, elas serão ouvidas e respondidas conforme a vontade de Deus, para a glória de Deus e para o nosso benefício. Essa também é uma mensagem que está nesse capítulo aqui do Evangelho de João. Que Deus abençoe você, que essa célula seja maravilhosa e que todos possamos crescer na graça e no conhecimento de Jesus. E que, de fato, não sejamos nós autopromotores. Esses dias eu estava ouvindo uma fala de um filósofo contemporâneo e ele diz o seguinte, que nós não devemos nos autopromover, porque isso depõe contra nós. Não devemos nos autopromover, mas nós devemos, com a nossa vida, permitir que as pessoas encontrem coisas boas em nós. Clóvis de Barros Filho, esse é o cara que falou isso. Então, que não seja uma autopromoção, mas que seja um perfume tão gracioso, tão suave, mas ao mesmo tempo tão impactante, que possa sim perfumar a vida das pessoas. Que assim seja a nossa vida. Deus abençoe e forte abraço.